mim. Estes cantos são reais. Eu é que faço.
Mas uma salva rainha, fiquei contente de encontrar-te. Oh,
pessoa estimada. Moreira, muito obrigado. Moreira, muito obrigado. És um amigo a cantar aqui nas festas de Nanterre. Nunca se pode falhar. Comer de graça. Foi o convido Ribeiro, me ouvi comentar mais. Se ele vem para comer de graça, olha que fica em Guimarães.